agora com um box de Full Metal Alchemist. Bom, teve quatro box, só que como já faz muito tempo que já terminou, o pessoal ficou muito triste porque o último box teve censura e tudo, foi uma bagaceira porque esse pessoal aqui, ó, disse que as vendas foram baixas e ficou muito tempo, você parou no terceiro box, depois muito tempo lançou o quarto, mas mesmo assim lançou com censura e tudo, mas como o caso não é desse box, depois eu compro mesmo assim e mostro pra vocês. Olha a capa aí. Esse meu box ele já tá bem fodido, você pode ver aí, ó. Essa parte aqui que pegou e rasgou, eu botei um durex, fui empurrar o meu irmão pequeno, empurrou o DVD assim, pegou e rasgou assim, eu fiquei, porra, capa desgraçada. É, mas eu também fico com raiva do meu irmão, mas tem razão. E olha atrás aí. E tem extras, perfil dos personagens, música de abertura e encerramento. Grande bosta, os outros box tem um extra melhor, o primeiro e o terceiro. O quarto já não tem nada. Áudio japonês 5.1, 2.0 e português 2.0. E as mesmas porcarias. Você reparar, essa capa é igual do DVD japonês ou é igual do americano? Eu acho que são todos iguais. As capas até que são legalzinhas, ó, que é um desenho continuando assim. Ele completa aqui, por dentro também é a mesma coisa. Também existe esse box com a capa 3D, só que aí é um povo que já vende no Mercado Livre ali. Esse aqui eu comprei pelo site, eu com a ilusão que ia vir, mas agora veio a porra nenhuma. Sei que eu vim com a capa. Olha aí o volume 5 SK. Esses episódios são sem corte, viu? É claro que é. E esse é o Fullmetal Alchemist clássico que foi praticamente falha o anime todinho. Não sei por que mudar tudo, até que foi legal. Até eu descobri que era tudo falha, fiquei meio bufado aí, mas vou assistir o Brotherhood depois aí. Volume 6. No caso, eu tenho essa cartinha aqui, ó. Ela não veio junto com esse box que eu comprei. Na época eu tinha comprado no shopping esse volume avulso, junto com outros de Hunter da Fox Film que também cancelou. Que veio todos de Hunter que eu comprei. Hunter vs Hunter comprei no shopping, veio com cards. Só que depois eu mostro pra vocês. Todo jeito já foi cancelado, só teve 9 volumes lançados e 3 boxes. Aqui é a carta do Huggs, sei lá o nome dessa porra. Eu nunca fiquei com dois DVD desse. Eu comprei esse no shopping, depois eu vi na internet o box, aí comprei. O outro volume eu dei pro meu amigo aí, porque ninguém ia querer comprar essa porra depois que o lançamento nem concluiu. O que é que eu queria comprar? Ah, vê o menu aí, valeu. Dá um like aí, cara. Você ajuda aí. Let it show, give me the light.